Olá galera, tudo bem? Hoje eu vim aqui gravar um vídeo de homenagem. Eu tinha pensado em fazer uma coisa com violão, mas como eu tô aprendendo ainda, não consegui tocar. Então tá, vamos começar. Vocês devem estar vendo essa camiseta. Vocês já viram essa camiseta em outras gravações e vão ver em outras gravações que ainda estão por vir. Hoje, dia 2 de março, fazem 20 anos que a banda Mamonas Assassinas sofreu um acidente com o avião deles na Serra da Cantareira. Na época do acidente dos Mamonas Assassinas, eu tinha 16 anos para 17, porque eu faço aniversário em abril. Assim, de todas as pessoas famosas que morreram, essa banda realmente me chocou muito. Eu lembro que a minha mãe me acordou de madrugada ou de manhã para ir trabalhar e me deu a notícia. Eu era e sou Mamônica até hoje. Eu tenho contato, assim, amizade com o pessoal que faz cover deles. Então sempre que dá pra mim ir, eu tô indo em shows. Então eu tinha pensado em fazer uma homenagem bem interessante, mas infelizmente não vai dar, porque eu ainda tô aprendendo a tocar o violão. Eu, tipo, arranho muito, erro muito os acordes. Então ia ficar feio. E eu acredito que não é isso que a gente quer. Até porque já andou tendo outras homenagens em algumas emissoras de televisões, que a história não é tão verdadeira e não tão real quanto seria. Mas isso deixa pra lá, é um caso à parte. A mídia brasileira tem o hábito de fazer sensacionalismo com tudo, e mesmo após 20 anos da morte dos caras, tem gente que ainda quer se promover em cima disso. Mas o intuito do vídeo não é esse. É assim, mostrar assim, quando você gosta de uma pessoa, ou quando você gosta de um artista, ou quando esse artista realmente foi importante, isso se perpetua por 20 anos. Gente, faz 20 anos que eles morreram. Hoje tem criança que ainda gosta dos Mamonas Assassinas porque os pais gostaram dos Mamonas Assassinas. As crianças nem sabem quem são, as crianças nem vê na televisão, elas vê só vídeos que talvez os pais tenham, ou quando todo ano quando tem as homenagens. Eu queria ter feito de outra forma, mas fica aqui minha homenagem, fica aqui a minha manifestação, porque uma vez mamona, sempre mamona. E na outra semana, no dia 6 de março, no Parque Secap, em Guarulhos, vai ter um evento de homenagem aos Mamonas Assassinas. Vai começar às 9 da manhã e vai terminar às 9 da noite, com várias bandas covers, e as duas bandas covers que eu tenho contato, que é o pessoal que eu tenho contato, que eu sigo, que quando der eu vou nos shows, essas coisas todas, que são a galerinha que eu amo, que é a banda Sorrisal e a banda Mamonas Diet Music, né, que é música pra dieta, que tem um gorda, mas tudo bem, que vale a intenção. Dia 6 eu vou estar indo pra lá, vou estar vendo os tributos. Eu vou tentar gravar um vlog pra vocês, porque é meio estranho assim, porque é muita gente. E fica meio... Vlog em lugar público é um pouco estranho, porque as pessoas ficam te olhando. Mas vai ser dia 6. Eu acredito que no meio da semana entre, ou talvez só no outro domingo. Mas não percam. Quem gostou do vídeo e quem for fã dos Mamonas, clique em curtir pra mim e deixa um comentário aqui abaixo, manifestando a saudade que você sente. Porque até hoje, quando eu assisto certas homenagens que são feitas e que mostram ou revivem o dia do acidente, ainda dói muito. Beijo, galera. Até o próximo vídeo.